Aguento mais esses garotos. Ah, não. Você? É. Não acredito que era você esse tempo inteiro. Como assim, o tempo inteiro? É, o barulho. Que barulho? Ai, deixa pra lá. Vem, entra. Vamos ficar aqui fora. Você não me avisou que você vinha? Ah, eu não avisei ninguém. E quando é que você voltou da França? Não sei. Uns dias. Vou atender rapidinho e já volto, tá? Mas a casa é sua. Já conhece. Oi. Esse draminha, a gente não é disso. Tira essa roupa que não tem nada a ver com o Rio de Janeiro, tá? Tira esse batom também, não tá combinando com você. Eu não sei porque você trouxe isso da França. E bora lá pra fora, vamos tomar um vinho? Ai, vamos! Então, partiu, peraí. Ai, minha bolsa. Pega lá. Tem batidinha de como de costume? Pra não dar azar, né? Era o Rafa no celular? Não. Não? Não. Por quê? Porque ele morreu. O quê? Não, é, morreu pra mim. Me traiu com Clarice, tá maluca? Ah, não. Cortei logo. Sério isso? Uhum. Ah, homens, né? Pois é. Mas vem cá, sério que tu não vai me falar da França? Foi pra lá, não vai me contar, é isso mesmo? França. O que você quer saber? Me pergunta, que eu respondo. Ah, eu quero saber se... A Torre Eiffel, tipo, é muito linda assim mesmo, como todo mundo fala, tipo, grandona, assim. Ai, é tão maravilhoso. É a cidade da luz mesmo, sabe, amiga? Eu queria tanto que você fosse comigo pra lá. Ia ser maravilhoso. Ué, mas a gente pode ir, por que a gente não vai? É.
Vamos! Ai! Tá! Novinha! Tá com fome? Tô! Ah, então vamos lá, me ajuda a fazer alguma coisa pra gente comer. Tá bom. Ajuda, vamos lá. Ai! Me ajuda aí, Ai! Tá maluca, você sabe que eu não levo jeito pra isso. Cara, só tem eu aqui. Não, já era bom o suficiente pra você me deixar com vergonha. Você sabe que eu não danço nem pra minha sombra. Mas então, dança como se ninguém estivesse olhando você. Que tal? Que loucura, garota. Todos nós outros podemos ser louquitas, meu amor. Vamos. Como se fosse amenizar o que eu tava sentindo naquela hora, né? Não, cara, é porque todo mundo tem problema, não é só você. Isso acontece comigo também. Inclusive quando você me deixou na morte do meu pai, você lembra disso? Você quer comparar? É sério que você quer comparar? Eu tava dentro de um avião, Bettina, eu não tinha o que fazer. Que você pulasse do seu avião, entendeu? Você fala tanto da nossa amizade, que ela é tão forte, isso e aquilo. E você não podia voltar no dia seguinte, Anastácia? E não, ao invés disso, o que você fez? Você continuou nas suas férias de verão perfeitas com Rafa. O quê? Eu tava nas minhas férias de verão com Rafa? É isso mesmo que você tá falando? Você sabia que eu não podia voltar sem ele? Você não lembra que eu fiquei fazendo 24 horas de ligação de vídeo com você? Fora as outras ligações que você simplesmente resolveu ignorar, né? Não me atender. Aí você acha que eu estava me divertindo. Não, eu não acho, não. Eu só não quero brigar, né, Jéssica? Só não quero brigar. Entendeu? Você já percebeu que toda vez que a gente briga é porque tem alguém que tá viajando? Agora você vai botar a culpa nas nossas viagens. É isso? Não? Então por que que quando eu falei pra você não ir pra França e ficar aqui comigo, você não fez isso? Ah, não. Você vai falar da França. Você vai falar da França, Anastácia? Tinha combinado há 3 meses e eu te chamei pra ir comigo. Eu chamei você pra ir comigo. E você não quis. Você não quis, Anastácia, ir comigo. Que se você tivesse ido comigo... Meu Deus, nada disso teria acontecido. Agora eu não teria vindo pra cá pra ver você. Será que você não entende? Meu Deus, eu não entendo como você é tão egoísta. Meu Deus do céu. Do que você tá falando? Do que eu tô falando? Eu nem sei como te explicar. Eu nem tenho como te explicar, Anastácia. Mas eu tô aqui. Eu tô aqui agora. Então aproveita. Aproveita que eu tô aqui. É só isso que eu te peço. Mais nada.
bom, você tá certa. Você sabe por que que essa foto tá aqui todo dia? Porque eu quero olhar pra ela e ver a única pessoa que me enxerga de verdade. Porque a nossa amizade é isso. Eu consigo enxergar até o que não é real. Obrigada. Pelo que, Anastasia? Foi sentir incrível eu passar do seu lado. Anastasia. E se eu não tivesse ido pra França, sabe? Se eu não tivesse voltado da França, se eu tivesse lá, o que aconteceria? Bom. Eu acho que eu ia continuar gostando de você, mas um pouquinho menos do que quando você tivesse saído daqui. Eu não ia deixar fazer você gostar de mim, nem um pouquinho menos do que você gosta. Que bom. Vamos então brindar, já que a gente tá aqui? Antes de eu ir embora, a gente precisa brindar. Embora? É. Como assim, embora? É. Deve ser os vizinhos. Não. Eles sempre enchem o meu saco. Eu vou rapidinho ali. Eu vou falar pra eles. Não dá tempo. Anastasia, não dá tempo. Não dá tempo. Você não pode ir. Seria diferente se você soubesse que aquela era a última vez?